Salve, salve motocas, começando aqui mais um vídeo para o nosso canal BR Motoca. Sejam todos bem-vindos. Eu me chamo Alex e nesse rolê de hoje estou indo ali a Recife, a nossa capital pernambucana. Há 8 vídeos atrás eu estava indo ali ao Parque Pedra Furada. Na ocasião eu estava com a pequena Gertrudes. Para você que vai chegando agora, a pequena Gertrudes é a intrude da minha esposa. Antes de chegar no Parque Pedra Furada, descendo a Serra do Tará, me veio na cabeça filmar a serra. E ali naquela localidade tem um parque eólico, quer dizer, uma parte dele, né? Se eu não me engano, Parque Eólico Ventos de São Clemente, se eu não me engano. Aí eu subi o drone, tal e tal. Aí os ventos ficaram meio fortes. Aí quando eu comecei a trazer o drone de volta, aí eu baixei o drone demais e acabei batendo ele nos fios e derrubou o drone. Enfim, quebrou, né? E meu intuito naquela viagem era fazer um 360 na Pedra Furada, ali no Parque Pedra Furada, repeti, né? Município de Venturosa. Aí levei o drone pro Recife, pro concerto. Na ocasião fui de carona, por isso que eu não filmei nada. E agora estou indo buscar. Aí o percursozinho de hoje vai ser esse: Garanhuns, Recife, Recife, Garanhuns. O conserto do drone não é nada barato. Há quase um ano atrás deu um problema no controle que não ligava. Aí o conserto foi 700 conto, pouco mais de 700, mais a viagem indo pro Recife. Aí agora dele uma queda, né, que aí já foi culpa minha e não ficou barato não. 1.100 e pouco. Eu vou botar para vocês aí na telinha o conserto, mas sai mais barato do que eu comprar outro drone, né? Vamos meter marcha e deixar de conversa. No final do vídeo eu vou trazer algo para vocês. Eu vou dizer uma coisa a vocês: entre as entradas de cidade, eu nunca vi uma com portal mais feio do que esse aqui de Lajedo, viu? Que diabo é isso, hein? Portal feio da miséria, minha. Foi assinado a ordem de serviço da duplicação entre São Caetano e Lajedo.
Porém, as obras vêm se arrastando há bastante tempo. E mal chegou ali a cachoeirinha. Mas pelo menos estamos vendo, né, que tem máquinas no trecho trabalhando, né? Será que esse ano de 2026, ano de eleição, o governo do estado de Pernambuco entregará pelo menos essa primeira parte entre São Caetano e Lajedo? O projeto total é entre São Caetano e Garanhuns. Sendo muito otimista, talvez o trecho que compreende entre São Caetano e Cachoeirinha fique pronto no ano corrente, né, que estamos, né, 2026. Vamos dar uma paradinha aqui nesse posto após passarmos Vitória de Santo Antão. Vou ali no banheiro tomar uma água, se ela não tiver muito quente, mas eu tenho outra água ali atrás no baú. E aqui tá lotado. Aproveitei minha parada e botei aqui no endereço do cidadão, onde irei buscar ali o drone. Não sei se bota um pouco de combustível. Ela tem o que? Tem 209 ainda de autonomia. Acho que eu vou adiantar. Na volta eu paro em algum canto e abasteço.
de BR-232 novamente. Graças a Deus estamos no Recife, capital pernambucana. Turma, como eu prometi a vocês que tem algo para falar no final do vídeo, eu vou pôr aí nas imagens as fotos de uma bota que eu comprei. Alex, e é até importante assim falar na bota, é o seguinte: para quem é desprovido de altura, feito eu, que tenho aproximadamente 1,60 m e quer comprar uma moto trail ou big trail, né? Eu tenho sentido muita dificuldade, principalmente quando vou parar na moto, por conta das minhas canelas curtas. Aí eu adquiri essa bota, na qual estou botando aí as imagens para vocês verem. O calcanhar da mesma tem 9 centímetros, é 4,5 do solado e 4,5 da palmilha. A frente dela, a parte dianteira da bota, é um pouco mais alta do que uma bota normal. Eu estou usando nesse momento a mesma e eu confesso que me trouxe mais segurança, principalmente quando vou parar essa moto. Que a minha bronca todinha é quando vou parar a moto, ou quando vou sair, manobrar, etc. E ajudou bastante. E os caras aqui são loucos, andam a milhão. Eu particularmente estou satisfeito, melhorou bastante. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, caso você queira adquirir. Aí vai ali no Mercado Livre e compra. Tem desse modelo aí que eu pus as fotos e tem também de outros modelos. Essa aqui eu estou com ela semelhante às outras. Essa que eu estou usando semelhante aos outros modelos é uma bota impermeável. Eu preferi comprar essa aqui, que eu achei a descrição do vendedor bem mais elaborada, né? Vamos torcer que ela tenha uma boa durabilidade. E daqui a pouco a gente chega no nosso destino. Apenas 6,7 km nos separa do resgate do drone DJI Mini 2. O trânsito na cidade grande é osso. Rapaziada, já estou sentindo os benefícios aqui da botina. Quando eu parava no sinal ou em qualquer lugar,
eu ficava na pontinha dos dedos mesmo, quer dizer, na pontinha dos pés. Eu ficava às vezes tipo uma gangorra, fazendo assim, montado na moto, na ponta de um pé e na ponta do outro, até estabilizar. Eu vou deixar na descrição o endereço da oficina de drones aqui no Recife. Caso alguém caia nesse vídeo e precise de um conserto, vai precisar no futuro, caso adquira um drone, né? Já uma mão na roda. Meu pé fica bem apoiado no chão, uma beleza mesmo. Satisfeitíssimo com essa aquisição. E a temperatura aqui no Recife tá um sol para cada um. Para quem me conhece de perto sabe que eu gosto de temperatura, então para mim é o paraíso, é só o ouro. E o sinal não vai abrir mais não, é? Até que enfim. Vou ter que entrar ali à esquerda, então já vou vindo para as bandas de carro. Acabei de chegar no destino, agora tenho que fazer a volta aqui do Rochão. Esse vídeo vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo, no próximo final de semana.